Oi, gente, como vocês viram aí, sim, estamos trazendo o acabado do sétimo mês. Meu Deus, o tempo passa muito rápido. Mas se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa aquele like e se inscreva no canal. Então, gente, meu pequeno tá aqui no chão, né? Qualquer coisa eu parar aqui, vocês já sabem o porquê. E bora lá pro acabados desse mês. Eu vou começar com pomada. Eu usei essa daqui da Hipogloss. Mas essa daqui fica lá na bolsa de sair do Davi. Então ela durou, vamos dizer assim, uns 5 meses. Pra vocês terem noção. Porque era só pra sair eu usava ela. O que eu achei dela? Na aplicagem eu não gostei muito, não. Prefiro. Ó, ainda tem até aqui, ó. Vamos ver se vai focar aí. Tá vendo? Eu prefiro a minha queridinha, que é a de Pantene. Ó, a Baby Med. Tá vendo? Na hora que às vezes que o neném faz cocô, aí eu passo paninho, ela não sai do meu dedo. Isso eu não gosto. Na hora que tá molhado, ela não sai do dedo. Então não passa pra bundinha do neném. Então isso eu não gostei. O cheiro é o cheiro do Hipogloss. E essa daqui eu ganhei da minha mãe. Então durou muito, muito, muito. Então vamos dizer assim, não foi um acabado, mas foi que acabou esse mês, tá bom? Eu vou passar agora pra shampoo. O meu queridinho que vocês sabem, que é esse da Davene. É Bebê Vida, da cabeça aos pés, sem lágrimas. O cheiro dele fica no bebê. Se você tiver a oportunidade de comprar, compre ele porque é muito gostoso. E eu usei 200 ml. Tá vendo aí? E olha o que a gente ganhou da vovó quando a gente foi agora pra Dracena. Temos o de 400 ml, vamos ver se foca aí, tá vendo? De 400 ml e é de bombinha, então ele vai economizar bem mais do que esse aqui, que é de coisa, né? De sem bombinha. Aí você aperta, sai mais do que esse aqui, que você só aperta um pouquinho, sai a quantidade, eu passo no cabelinho do Davi, porque é da cabeça aos pés. E também é no corpinho dele. Vou dar até isso aqui pra ele que tá no chão. Tô, filho. Ó. E usamos um desse. O Davi agora ele tá usando um creme já de pentear, porque o cabelinho dele é cacheadinho. Tá até aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, se vocês quiserem uma resenha desse bonitinho aqui. É da Tô de Cachinhos Multi Baby. É de baby mesmo aí, ó. Tá vendo? E olha o precinho que eu paguei, R$7,60. Então eu tô passando quando eu lavo o cabelo do Davi. Então foi esse da Davene e que eu gosto muito. Se você tiver a oportunidade, compra. Agora a gente vai passar com as fraldas. Ah, não. Vamos passar para o lenço. O lenço é o meu queridinho do momento. Eu usei 50 toalhinhas só esse mês, pra vocês terem noção. Davi cagou bem menos. E quando ele faz xixi, eu só passo se existir a necessidade. Porque às vezes tá bem limpinho e a fralda tá bem sequinho. Então eu não uso o lenço. Então a gente usou só 50. Eu tô testando um da Cremer. Esse mês eu ganhei da minha mãe. De 100, eu ganhei dois pacotes, acho que vem 100 cada um. E tô gostando até dele, viu? Não tenho nada a reclamar por enquanto. Mas mês que vem eu falo pra vocês o que realmente eu achei dele. Mas eu não sei quanto que foi o valor. Ah, eu sei. Acho que tava na promoção e ela pagou 20 e poucos reais. Mas porque tava na promoção. Então foram só 50 lencinhos. E agora sim, vamos passar para a fralda, que eu tenho uma questão pra falar sobre as fraldas. Vamos lá. Usamos essa da Pampers, que é uma das minhas queridinhas. Comfort Sect. Ela aguenta o xixi a noite inteira. O Davi vai dormir entre 9 horas da noite e acorda tipo 7. Não acorda, ele acorda durante a noite, mas eu não tenho a necessidade de trocar ele. Então a gente usou 24 dessa daqui. E o bom é que ela tem elástico. Usamos essa daqui, que eu não recomendo porque ela não tem elástico na lateral. Então eu não recomendo ela, mas eu usei por causa é do Chá Carreto. Então, usamos mais 30 fraldinhas dessa. Essa daqui, gente, Hugs, Extra Flex. Gente, que fralda maravilhosa essa fralda aqui, viu? Ela aguenta muito o xixi. Ela não deixa vazar o cocô.
Comenta aí se vocês já usaram e o que vocês acharam, se foi só comigo que aconteceu isso. Não sei o preço dela, porque eu ganhei ela no Chacarreto, mas ela é muito boa. Ela tem o um elastiquinho na lateral, é muito confortável. O Davi gostou demais dela. E a gente usou 40 fraldinhas dessa. Passando aqui. Vamos passar para os meus problemas. Que até o momento é meu problema, porque eu entrei em contato com quem faz as fraldas da Mille, que foi, deixa eu ver quem é aqui na empresa. Não, Mille Oficial. Eu entrei em contato com eles e eles falaram que pediu desculpa e que ia me mandar umas outras fraldas pelo acontecido. Eu tive problemas com dois sacos da Mille. Não sei se só aconteceu comigo. Os dois têm 26 e ele é Mille Love Care, pacote jumbo. O que aconteceu com essas fraldas? Se ela aguenta? Ela aguenta o xixi, mas não assim a noite inteira. Mas isso não é o que eu tenho que reclamar. Olha aqui o tanto de fralda. Ó, até caiu um papelzinho. Peraí. Olha aqui o tanto de fralda que eu desperdicei. Aqui são. Tem três, mas foram cinco fraldas. Não sei se aconteceu só comigo, mas eu achei o cúmulo do absurdo ela na hora de eu colocar no Davi. Eu tentava puxar aqui para dar uma direitadinha. Ó, ela tem elastiquinho aqui na lateral, pouquinho, mas tem, tá vendo? Isso eu gosto, mas na hora que eu ia fazer isso, ploft, despregava. Ó, e foram todas na frente, não foram tipo atrás, que a maioria das vezes pode ser que você puxou muito forte, aí aconteceu de dar uma rasgadinha aqui. Mas, gente, foi na frente. E ó, todas foram na frente. As cinco fraldas minhas foram na frente. Eu não sei se aconteceu só comigo isso. Eles falaram que ia mandar outras fraldas para mim, até o momento não mandou. Se caso eles me mandar, eu comento lá no Instagram e peço desculpa. Vou deixar aqui meu Instagram para vocês já me seguirem lá. Mas até o momento não foi. Então eu não compraria novamente Mille por esse fato que aconteceu. E também ela não aguenta muito à noite. Isso também eu não gostei muito. Mas durante o dia ela é super suave, ela é confortável. Durante o dia ela é super ok, porque ela tem as hastes aqui da lateral, ó, flexível. Ela é bem alta no fundo, ó, só tem um pouquinho aqui, tá vendo? Então ela não vazava tanto assim. Se o Davi fizesse um cocô exagerado aí, vazava, mas o cocô normal não. Então de dia ela é super ok. Se você quiser testar, se você já testou, comenta aí o que você achou também da fralda mini. Mas esse foi acabado desse mês. Não achei que gastamos tanto. Creio que somente fralda, que eu acho que eu gastei um pouquinho, mas não lembro quantos que eu gastei no mês passado. Mas lenço gastamos só 50. E gastamos um shampoo da cabeça aos pés, né? Que eu uso, de 200 ml. Fralda, eu vou deixar a quantidade de fralda aqui, ó, que a gente gastou esse mês. Mas foi isso aí. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado de alguma forma. Se já gostou, já deixa aquele like. Se inscreva aí no canal. Ative o sininho de notificações para sempre receber o próximo vídeo. Comenta o que vocês querem ver aqui. Qual é a dúvida? O Davizinho está com 7 meses. Começou a engatinhar. Eu quero fazer um vídeo para vocês também, mostrando esse momento dele. Tá bom? Um beijo no coração de vocês. Fui!